Eu queria contar uma história, porque teve uma novela em 1968, de um português, Antônio Maria, que eu acho que foi essa novela que te decolou definitivamente para o sucesso, para os píncaros da glória, tanto quanto o Rapazes da Banda no Teatro em 1971. Você concorda? Lembrou bem também. Essa é uma época de muita produtividade, né? Em 68, eu fazia, como você citou, o Antônio Maria, uma novela do grande Geraldo Vietri, dirigida também por ele, e que tinha o nosso grande, maior ator, né? Fantástico, o nosso Sérgio Cardoso, que tão precocemente faleceu de um ataque cardíaco em 72, 73, por aí. E era uma novela deslumbrante, deslumbrante, aquele misterioso português que declamava Luiz de Camões, olha que coisa sofisticada. Vai trabalhar, porque ele era refugiado político de Portugal, à época uma ditadura salazarista. Ele se refugia no Brasil e consegue um emprego numa família aristocrática do dinheiro em São Paulo, né? Daqueles quatrocentões. E o dono da casa, o chefe da família, percebia que aquele português era muito requintado. E aí tinha o filho da empregada da governanta, que era minha personagem, e a governanta era a dona Nora Fontes, né? Então tinha uma série de personagens outras, e a Araci Barbanian era a grande heroína, filha do milionário. Obviamente, eles vão se apaixonar, o motorista Antônio Maria e a Helena, né? E esse tipo de história, ela é forte até hoje, não adianta inventar. Porque você pode ver qualquer série, escolha uma aí e me fala. Você vai ver, e quem nos assiste vai concordar comigo, que quando você está vendo, vamos supor Breaking Bad, né, que foi uma minissérie iconográfica no serviço de streaming no mundo inteiro. Todo mundo queria saber se aquele professor de química, que estava com câncer terminal, que dizia preciso deixar um dinheiro para meu filho, que requer necessidades especiais, cuidados especiais, e ele vira um traficante. Todo mundo fica. A cada ano que a série era renovada, todo mundo. Como vai acabar? Como será? Como será o final? Por quê? Porque toda história, em qualquer série, em qualquer país do mundo, tem a pergunta: quem, quando, por quê? Nenhuma dramaturgia resiste sem amor, paixão e suspense. Isso é dramaturgia. Pode, escolhe uma série aí, todo mundo vai dizer, o velho Tony aí tem razão, porque tudo é dramaturgia, tudo é vida, tudo é. Claro que você, na ficção, você pode dourar mais a pílula, porque a realidade é tão acachapante que, se você fizer uma realidade quase documental, torna-se um espetáculo enfadonho, desagradável, né? E esse Antônio Maria era uma personagem fascinante. Sem dúvida, quando a minha personagem, o Gustavo, ele aparece para o grande público, o público vai entendendo quem é esse jovem e que ator é esse que já faz teatro. É tão jovem, de onde ele veio? O nome ainda não decorei, como é? Tony, o quê? Ramos, ah, tal. E aí, querido, sem dúvida, foi despertando de tal forma o nome, e aí emendou um outro sucesso, 300 e tantos capítulos, que foi a novela Nino Italianinho, uma novela também do Geraldo, dirigida por ele, com Juca de Oliveira e Araci Barbanian, um sucesso cuja novela, o texto, foi vendido para o mundo inteiro. Transformaram Nino Italianinho, o dono daquele negócio, daquele açougue, transformaram num sucesso mundial, não conosco, o texto, né? Então, aí a coisa foi indo, aí vem teatro, aí vem a peça que eu já citei com Plínio Marcos e Valderay de Barros, aí vem o sucesso, aí vem as críticas, aí vem prêmios. Muito jovens, isso já foi acontecendo, né?